Como alguém consegue construir estátuas desse tamanho? Anões são criaturas engenhosas. Irritantes, mas engenhosas. Acho que devem ter sido anões bem importantes. Parece um dragão! Droga! Atrás de você, ataque inimigo! Cuidado com o sopro do dragão. Eu sei disso, garoto. Esse dragão é perigoso. Não sei como esses rugidos e choques podem ser tristes, menino. Não tem muitos túmulos. Devia ser um povoado pequeno. Altar do dragão. A mamãe falou sobre 3 dragões acorrentados em Midgard. Esse lugar deve ter a ver. O pedestal tinha 3 dragões. Vamos achar os outros 2 e soltar todos. Isso não nos interessa. Eu sei, mas é o que a mamãe iria querer. E parece a coisa certa. Suprima as emoções, cara. Seus inimigos não vão hesitar em usá-las contra você. Sim, senhor. Oh, na verdade, devia ser um povoado bem grande. Não mais. Drogue! Significa acreditar ou confiar. Então eles ainda confiavam no rei, mesmo com tantas mortes por causa dele? É um comando. Confiar mesmo com seus erros. Atreus, comigo! Uau! Olha esse lugar! Uma ruína. Bom, é. Mas se um anão construiu, devia ser impressionante na época dele. Você não disse que seria perigoso destruir os outros? Se é o que a sua mãe deseja. É. Você é muito ansioso. Ele pode atacar e vão ser obrigados a matá-lo. Ah, é mesmo. Vou ficar pronto. Veremos. Thank you.
Cuidado, Lai! Acho que vamos descobrir se dragões sentem gratidão. Sim. Por favor, não devora a gente. Por favor. Garoto, prepare-se. De nada. Ah, Fafnir. Sempre quis saber o que houve com ele. Espera, Fafnir? Tipo, o do depósito do Fafnir? O próprio. Mas o Sindri disse que ele era um anão. Ele era, e agora é um dragão. A vida é engraçada, né? Tá comentado. Podemos ficar de olho em altares vinculativos para libertar o pobre coitado, né, rapazes? Amigo virou um dragão, Mimir. Ah, ele não é meu amigo. Esse pentelho era um incômodo constante para os Aesir e Vanir. Por que libertá-lo? Eu sei o que tô falando, cara. Ninguém merece ficar preso assim. Nem um anãozinho ganancioso que virou dragão. Se tornou um dragão. Bom, não tenho certeza, mas acho que sua tendência a roubar artefatos mágicos tem a ver com isso. Deve ter roubado alguma joia da deusa Vanir errada. Eu cuido desse aqui. Ele. Será que ele vai lembrar de você? Não sei, rapaz. Mas muita coisa mudou desde a última vez. Eu tinha pernas! Hum.
Sim, senhor. Pronto, sua coisinha chata. Você está livre. Bom, virar dragão não mudou a personalidade dele. Atreus, comigo! Cuidado com o veneno! Devia ter ajudado mais, já que estávamos tentando libertá-lo. O último. Vamos libertá-lo. Está bem. Sim, senhor. Ah!